viemos fazer um cruzeiro até Barcelona e depois vamos ficar em Barcelona durante 3 dias. É 3 dias ou é 2? E pronto, e chegamos agora ao cruzeiro, estivemos a comer e pronto. O que é que trouxeste aí, pai? Mostra lá o que é que tu tens. Parece um pretzel, mas... Deixa eu ver. Aí está, controlas, espera. Tem bom aspecto. Get lost in this nonsense again and again. She hangs on way too tight, like it's her dear life. And I should probably run away. Said fuck my friend's advice, just come through tonight. I'll ruin my life with you, baby. But Casey, I don't wanna buy you drugs, like you so much better. Took away all of my youth now. I'm 20 going on 42 now. I hesitate and then get chewed out. No point in conversations, I can't seem to shake this. Cause she hangs on way too tight, like it's her dear life. And I should probably run away. Said fuck my friend's advice, just come through tonight. I'll ruin my life with you, baby. But Casey, I don't wanna buy you drugs, like you so much better. Thank you.
Olá malta, estamos finalmente em Barcelona. Nós ficámos num apartamento, mais um hotel, apesar de se chamar hotel, mas eu acho que é mais um apartamento. E ele não é nada especial, porque nós só queremos mesmo um sítio higiênico, bonzinho, para dormir, porque estávamos aqui há 2 dias, mas vou-vos mostrar a vista daqui. Esta é a nossa vista, para esta ruazinha, que é muito fofa. É muito fofa. Sobre o tempo, tá bom, eu estou com esta camisolinha e esta camisa e estou perfeitamente bem, acho que nem sequer vou levar o meu casaco que eu trouxe da chuva e assim, porque acho que não vai chover. Pelo menos eu tinha visto que não ia chover os dias que nós estávamos aqui e agora está sol. Estão 17 graus supostamente, mas está sol e não se está mal. Eu estou aqui à sombra, como vocês veem, e não estou mal, portanto, está bom. Outfit of the day, bem básica, all black, neck blazer e esta camisinha da Stradivarius. I'm guessing I was too scared, baby. Maybe I just thought you'd say no. Whatever the reason for it, it was pretty stupid, I'm sure. And now you got me going crazy every time you walk through the door. No matter how much you give me, always leave me wanting more, wanting more. Giving up.